dia, boa tarde, boa noite, meus acadêmicos, boa terça, vamos seguir aqui nossa aula à distância, resolvendo o nosso nonogram dessa semana, nosso pica-pix tradicional, já fizemos aqui antes, mas para quem ainda não conhece, espero que a aula de ontem tenha sido boa para começar a entender as regras aí. Para quem já conhece, pode mandar ver. Vou botar aqui nossa apostilinha na tela para vocês verem o que a gente vai fazer hoje. É esse daqui, ó, destacado. Boto ele aqui na nossa tela para vocês verem. E a gente conversou ontem, né, que o melhor lugar para começar era aquele que tinha os maiores números, sejam no topo das colunas, sejam à esquerda das linhas. Olhando para essa tabela aqui, por exemplo, o maior número que tem acima das colunas e à esquerda das linhas é esse número 14 aqui. E para me facilitar, se eu fizer uma contagem, eu tenho exatamente 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 quadrados em branco. Então aqui não tem duas possibilidades, né? Se me pede 14 pintados e eu só tenho 14 em branco, posso pintar todo mundo. Assim como acontece também com as colunas que tem número 6, ó. Porque nas colunas tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 quadrados em branco. E essa primeira aqui me pede para pintar, por exemplo, 6 quadrados. Se eu só tenho 6 em branco e me pede para pintar os 6, aqui é garantido também, não tem outra chance. E não só aqui na primeira, né? Aqui no meio, ó, algumas colunas nessa tabela tem o número 6 para nos facilitar. E aí, tendo colocado todos os quadradinhos pintados nessas colunas que tem o número 6, né? Porque não tinha outra opção, a gente volta a olhar para a tabela. Por exemplo, um cruzamento de informação está me mostrando que, como eu ganhei quadrados nessa primeira linha, agora eu já tenho exatamente o que me pede aqui, ó. Primeiro é um grupo de 1. E depois um grupo de 5, separados por espaço, né? 1, espaço 5. Olhando para a linha, eu tenho aqui, ó, primeiro um grupo de 1 e depois um grupo de 5. Fechei essa linha, não é? Vale lembrar a importância de botar os xizinhos aqui na linha. Então, se eu fechei, eu posso garantir que eu não vou pintar mais ninguém? Eu garanto que eles são quadrados em branco. E isso não acontece somente nessa primeira linha. Se a gente olhar lá para a última linha do problema, acontece exatamente a mesma coisa. Ó. Primeiro um grupo de 1 e depois um grupo de 5, exatamente como é pedido do lado. Ó. Um espaço 5, eu tenho aqui um, vários espaços. A quantidade de espaço não é indicada aqui, né? Então, um espaço 5, posso fechar o resto das casas e garantir que eu não vou pintá-las. E aí, cruzando informação, fazendo primeiro ali todo mundo que me dava certeza de ser preenchido, ó, 6, 6, não tinha outro jeito, essa linha de 14. Coloquei os xizinhos aqui, vejam como é que esse xizinho agora me ajuda para as colunas que tem o número 4. Ó. Essa segunda coluna aqui está me pedindo 4 quadrados pintados. No começo eu tinha 6 disponíveis, né? Só que eu já fechei esse primeiro e já fechei esse último por conta das linhas. Só me sobram disponíveis aqui nessa coluna 1, 2, 3, 4 quadrados. Então eu sei que eu tenho que pintar todos os 4 dessa coluna. E não só aí, em outras colunas nós também temos o número 4, né? Então eu pinto também, ó, aqui 1, 2, 3, 4 em branco. Na verdade esse já está pintado, mas ele vai fazer parte do grupo de 4, né? Então, para conseguir esse grupo, só pintando todo mundo que sobrou. O do lado a mesma coisa. E lá no final também a mesma coisa. E aí a gente conversa sobre cruzar informações, né? Por exemplo, pintei um quadradinho aqui nessa coluna também. Essa minha segunda linha aqui, ó, ganhou um monte de quadrado pintado com essa pintura das colunas. Então vamos ver a linha. Me pede 2, um grupo de 2 sozinho, espaço, um ou mais espaços e depois um grupo de 9 quadrados pintados, né, juntos. 2 eu estou vendo aqui no começo da linha, então esse grupo de 2 aqui já aparece, posso botar um X depois dele. Esse grupo de 9 eu já vou ver, mas vejam que a penúltima linha também tem essa mesma questão. O primeiro é um grupo de 2 e eu já encontrei o primeiro grupo de 2 aqui, né, então posso botar um X depois. Se eu pintar essa casa aqui por algum motivo vai virar um grupo de 3 aqui, não é isso que está me indicando. Se tenho 2 e eu já fechei, boto X. E a gente falou que além desses grupos de 2, o grupo de 9 também dava para ter certeza. Porque eu estou olhando aqui para essa linha, que ela acontece igualzinha, 2 espaço 9, 2 espaço 9 em cima. Vamos ver, o grupo de 2 já foi, falta o grupo de 9. Pintados aqui sobrando tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, espaço 1. Aqui não está pedindo 7 espaço 1, aqui está pedindo 9 juntos, não é? Então eu sei que esse 7 vai fazer parte do grupo de 9. E para ele virar 9, ele vai ter que se juntar com aquele lá do final, né? Pinto esse aqui do meio, ó. E aí vira um grupo de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, espaço 9, como está pedindo lá. Isso acontece embaixo também, ó. Por enquanto eu tenho 3, 6 e 7 pintados. 7, espaço 1.
é diferente dos 9 que está pedindo aqui. Para transformar esse 7 espaço 1 em 9, eu tenho que preencher esse meio aqui. E aí, de passo a passo, eu vou descobrindo. Essa linha já ficou bem fácil, ó. 2 espaço 9 eu já fechei, então não posso pintar nem antes e nem depois desse grupo. Assim como acontece lá embaixo, 2 espaço 9, 9 já está aqui. Antes e depois do grupo eu também não vou poder pintar. E estou olhando aqui, ó, que essa coluna, a antepenúltima coluna, facilitou. Ó. 1 espaço 2 separados. Tenho aqui primeiro 1, em espaço vazio, um grupo de 2. Então coloco um xizinho no meio para garantir que não vai virar um grupo de 4. E aí nós chegamos quase no fim dessa tabela aqui. As colunas, por exemplo, que me pedem 2 quadrados pintados tão fáceis, ó. Essa coluna aqui me pede um grupo de 2. Já tenho pintado, não pode ser mais para baixo, tem que ser o um grupo de 2 para cima. Do lado acontece a mesma coisa, aqui na última acontece a mesma coisa. Teve gente que até percebeu que 11 espaço 2 só cabia de uma maneira, era uma maneira possível também de começar, mas vale vê-lo resolvido aí, formando um peixão, não é? Vamos seguir nessa semana, vamos resolvendo aí um a um, de pouco a pouco. Espero que vocês tenham conseguido fazer esse. Até amanhã, gente linda!